mesmo com alguns diazinhos de atraso, não quis vir cá, não quis deixar de vir cá, dizer-vos qual é o livro de outubro do meu projeto, Ler Jodie Picoult com a Sandra. Uma Melodia Inesperada foi um dos primeiros livros que eu li da Jodie. Em inglês é Sing You Home. Digo já, não está no meu top 5, mas não está nos que eu gostei menos, porque se tivesse, bem, nada, ia dizer, se tivesse os que eu gostei menos, não estava aqui, mas não é verdade, porque alguns que eu não gostei assim muito também vão ser incluídos no projeto, porque lá por onde não ter gostado muito, não quer dizer que a Sandra adore e que vocês também. Mas esta é uma história muito, eu acho que é muito, são todas, mas esta é muito atual. Eu não li sinopse. Eu vou deixar no final o vídeo com a minha opinião. Eu não me recordo, mas eu devo ter dado 4 estrelas. É a história de uma rapariga que é heterossexual. Eu não me lembro se ela está noiva, mas ela tem uma relação com o noivo, claro, não é? E eu penso que eles têm problemas de infertilidade e têm já os ovos, não sei se é congelados, eu não sei, não percebo muito disso, qualquer coisa assim. E ela de um dia para o outro conhece uma rapariga, atenção, ela é heterossexual, somos todos até um dia, e apaixona-se loucamente por esta rapariga, separa-se, não estou a contar a história dele toda, mas é isto, e depois existe aqui a situação dos ovos. Pai, não me lembro se há tribunal, mas muito provavelmente há, se calhar vou espreitar aqui. Pois. É mais ou menos, não, é aquilo que eu vos disse. Pronto, eu acho que é uma história mesmo muito atual e eu acho que vocês vão gostar e espero que consigam arranjá-lo, já sabem. Depois digam alguma coisa, está bem? Tchau!